Cresce o número de cancelamentos unilaterais dos planos de saúde. Nos últimos 5 anos, foram quase 70 mil reclamações. Os dados são da ANS, a Agência Nacional de Saúde Suplementar. Foi pelo aplicativo do plano de saúde que Paula recebeu a má notícia. Simplesmente apareceu que não tem nenhum usuário cadastrado, né, com cartão ativo. Aí eu liguei achando que era um problema do aplicativo, liguei na central e aí me disseram não, o plano foi cancelado. O contrato do plano de saúde foi feito com o CNPJ da empresa. Ela, o marido e os 2 filhos são beneficiários, um deles com síndrome de Down. Com o plano cancelado, ela procurou a justiça. Conseguiu uma liminar que obriga o plano a retomar o serviço, já que o filho mais novo está em tratamento. Eles têm 5 dias úteis para retomar o plano, né, para voltar a atender. Você se sente traído, né? Porque você faz tudo direitinho, né? Não paguei, não tive nenhum atraso, nunca deixei de pagar, um valor altíssimo. E a gente conta com isso. Segundo dados da Agência Nacional de Saúde Suplementar, de 2019 a 2024, foram recebidas mais de 1 milhão de reclamações referentes aos planos de saúde no Brasil. Quase 70 mil eram em relação a cancelamento unilateral do atendimento. A suspensão dos serviços por decisão dos convênios é permitida por lei, dependendo do contrato. Mas a rescisão precisa seguir as regras da ANS. A regra comum a todos os contratos determina que consumidores internados ou em tratamento não podem ter o plano suspenso. No caso dos pacientes hospitalizados, o convênio deve ser penalizado com multa da Agência Nacional de Saúde Suplementar se interromper o serviço, porque esta é considerada uma infração grave. De acordo com a regulamentação, contratos de planos individuais e familiares só podem ser rescindidos com inadimplência de, no mínimo, 2 meses ou fraude por parte do consumidor. Para os planos coletivos, vale o que está no contrato. Para os planos coletivos, existe mais liberdade. A ANS não regula da mesma maneira. E aí isso acaba gerando uma margem para abuso por parte das empresas que acabam cancelando sem motivo por diversas vezes. Há uma pequena diferença se o coletivo é grande ou se o coletivo é pequeno. Para o coletivo do microempreendedor individual, que é aquele que a pessoa tem uma pequena empresa, até 5 pessoas, né? Nesse caso, a ANS ela determina que o cancelamento só pode acontecer no aniversário do contrato e com uma comunicação prévia de pelo menos 60 dias. A consultora de saúde do IDEC alerta que as empresas de saúde oferecem mais planos coletivos, porque são menos regulados e podem ser cancelados livremente. E quando elas detectam, por exemplo, um consumidor que tem tratamento de alto custo, um consumidor mais vulnerável, mais idoso, elas acabam cancelando. Para o consumidor que não está internado nem recebendo tratamento e foi informado sobre a rescisão do contrato, a portabilidade de carências é uma opção. Se ele recebeu o comunicado da rescisão, é possível que ele avalie junto ao site da ANS, no guia ANS, coloque lá os dados do plano dele e exerça esse direito que é de fazer a troca do plano para um plano equivalente.